pai, anda pra trás. Isso, volta fora. Isso. Gente, isso. Isso. Ei, ei, bora. Ei, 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 bora. Vente, corre. Ei, tá fora. Ei, ei. Tu não tens vergonha de comprar aqui com isto? Compre não tens vergonha? Compre um Ibotum. Tu não tens vergonha de andar coisa aos dois? Você compre um Ibotum. Vai a merda. Então isto é chega. Isto é água chega. Carriço. Carriço. Isto é chega do caralho. Vim para mais. Carriço. Vai a ver se isto é chega. Carriço. Vamos ouvir onde está errado. Alguém pediu alguma coisa, estão de graça. Sim, até você. É, são dois bois. Que bananagem os bois para vir para aqui. Estás a ver? Carriço. Que luta é esta? Carriço. É, Carriço. Chama o Carriço agora. Carriço. Chama o Carriço agora. Então, andam atrás do outro, parece. Carriço. Está fora. Carriço, está fora. Não ia pagar nada, cara. Carriço. Carri! Está fora ali! Está fora! Carri! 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 Está fora! I don't really wanna fight anymore. I don't really wanna take anymore.
Oof.